Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vim fazer uma coisa nova. Vocês já tem o barulho, né? Já deu pra perceber. É uma coisa nova, gente, que eu nunca fiz aqui no meu canal. Ou já fiz? Não sei se eu já. Não, eu nunca fiz. Vou ensinar pra vocês. Minha mãe e eu vou fazer. Bom, que é miojo, gente. É miojo. Esse miojo, gente. Ó. Peraí, deixa eu deitar aqui. Pra vocês verem. Miojo. É dessa marca predileta. Feito com amor. É, só com amor. Olha. E aqui tem um coração. Aqui, ó. Tem o modo de preparo. Você pode fazer no fogo ou no micro-ondas. Então, gente, eu vou pausar aqui e já volto. Gente, voltei com mais um miojito pra vocês. Eu vou pausar enquanto... Então, gente, a gente já vai fazer. Não, deixa eu porta. Olha, todo mundo, meu tio, meu pai, ó, meu pai. Toda ação tem uma reação, ninguém vai ficar o resto da vida apanhando. Minha mãe, o miojo. Então vamos lá, vou apoiar a câmera. Eu conversei com ele, sentei e falei, Bruno, para de bater nessa menina, uma dessa menina vai se encher. Não, tia, eu vou mudar. Só fala que muda e nunca muda. Isso é mais triste, entendeu? Porque acho que pra ser homem tem que encher a mulher com raiva. Um fogo. A gente vai fazer no fogo, gente. Eu não gosto de fazer no micro-ondas. Micro-ondas. Muito fácil. E agora, mãe, posso abrir? É. Vamos, gente, vamos abrir aqui. Vou apoiar aqui a câmera. Vou abrir, ó. Abrir. Não tem lugar de abrir, então você pode abrir por onde você quiser. Minha mãe consegue abrir, gente, perfeitamente. Olha, gente. Tem alguns que não vou ver pra mim. Olha como ele quer. Peraí. Tá. Gente. Ó. Vai cuidar do negocinho que tem aí dentro. Filmando aqui. Ó. Deixa eu mostrar aqui pra eles. Olha. Miojo. A gente vai tampar por enquanto. Não, tá quente, gente, não vou tampar. Deixa eu tampar aqui com um pano de prato, porque tá quente. Senão eu não vou dobrar mais. Na porta da... Mãe, tampa? Não. Vou pausar por enquanto, gente, por enquanto. Então, gente, eu voltei. Eu tô comendo capinha, gente. Comendo capinha. Gente, olha o que eu tô assistindo. Me disseram alguns turistas que passearam na Itália. Nas ruas de Roma você virava bolsinha e que você era travesti lá em Roma. Gente! Olha, gente, minha capinha diva! Minha capinha diva. Eu não tô com ela, porque senão eu aperto os botões daí acaba o vídeo. É, pois é. Então, gente. Gente, eu vou pausar pra não ficar muito chato. Então, gente. Peraí, deixa eu ver. Tá. Então, gente, agora eu vou mostrar o sacolé que veio pra você fazer, né? Colocar o tempero no seu. Rebolete. É que eu